obrigado pelo trabalho. Opa, tudo certo? Thank you.
Obrigado, motorista! Tudo bom? Obrigado, motorista! Thank you.
Até e tenha um bom trabalho. Motorista, tu acha que tá levando a tua mãe, meu? Olá, motora, beleza?
Obrigado, motorista. Motorista, tá lembrando que tá carregando gente, né? Vai descer.
Ô, oh, valeu, motor. E aí, motora?
Hey, tudo bem? Obrigado, motorista. Tchau.
Caramba, esse ônibus não sai do lugar.